Bora, caralho, você quer ver essa porra, velho? Bora, compadre! Ajuda o maluco que tá doente! Vem! Caralho, vai, caralho. É pedal o ano todo, vem, compadre! Negativo. Venha, dia 22 de abril, sábado. Mega B-Day, Wattila Gym. Local, Chácara Águia, no setor Moções Retiro, próximo ao Parque Alvorada. Mega iluminação, top DJs e aquele velho som automotivo que vocês curtem. Ingressos antecipados, homem R$20, com copo promocional, mulher R$5. Venha desandar em grande estilo. Mega B-Day, Wattila Gym. Local, Chácara Águia, no setor Moções Retiro, próximo ao Parque Alvorada. Mega iluminação, top DJs e aquele velho som automotivo que vocês curtem. Ingressos antecipados, homem R$20, com copo promocional, mulher R$5. Venha desandar em grande estilo.